Tenho que ir muito rápido. Há 20 minutos, uma explosão de energia acabou com a eletricidade em todo o noroeste do Pacífico. Precisamos de alguém que descubra exatamente o que aconteceu. Não está sugerindo o que eu estou pensando. Não temos escolha. Mas o que... Você que está no comando? Sim, não. Eu... Não! Meu... Não! Nome... Eu comando. Escuta, amigo. Eu não sei se sabe quem... Desculpa, major. Qual é o seu nome? Benny... Ninguém quer saber! Polícia de São Francisco! Miau? Qual é? Tá bom, amigo. Quero respostas. Resumindo, parece que eu vou ter que salvar seu planeta. É só isso que você faz? Não, mas obrigado por perguntar. Opa! Eu dei 9 milhões de passos hoje. Uhul! Fica aí, bem quietinho. Vai demorar? Eu não consigo respirar aqui dentro. Seu filho tá dentro dessa bolsa? Não. Quer dizer, sim, é uma criança, mas não é meu filho. Não é seu filho. Que cheiro de desodorante com sanduíche de presunto mofado. Energy surge knocked out power across the entire Pacific Northwest. This needs someone who can figure out exactly what we're dealing with. You're not suggesting who I think you're suggesting. We have no choice. What the? Are you in charge here? Yes, I am. Nope! I'm wrong! Me? I'm in charge! Listen, pal, I don't know if you realize who... I'm sorry, Major. What was your name? Benny? Nobody cares! SFPD! Meow? Ah! Oh, come on. Okay, pal, I want answers. Basically, it looks like I'm gonna have to save your planet. Oh, is that all you got? No, but thank you for asking. Steps today. Stay in there and be quiet. How much longer? I can't breathe in here. Do you have your child in that bag? No. I mean, yes, it's a child, but it's not mine. It's not your child. It smells like body spray in an old ham sandwich.